Gêmeos, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. A primavera está em seu coração, deixe-se levar pelos seus sentimentos. Você terá uma melhor chance de olhar para si mesmo. Um toque de egoísmo será favorável. Você ainda precisa de descanso. Humor, aproxime-se do calor de sua casa e família, de amigos reais e de suas raízes. Isto irá contrabalançar suas fantasias. Amor, você está aproveitando ao máximo as coisas boas da vida que estão dentro de seu alcance hoje. Isso permite que você consolide suas relações íntimas em paz e harmonia. Você pode realizar seus sonhos. Dinheiro. Você vai ter que tomar uma decisão importante muito rapidamente. Confie em suas habilidades de análise. Trabalho. Não confunda relaxamento com passividade. Aproveite esta oportunidade para rever as últimas semanas objetivamente. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.